Oxente, ajeite logo essa cadeira de madeira de mandacaru e escute com cuidado, cabra da peste, porque o que vou lhe contar não é causu de criança nem fofoca de beira de estrada. Lá para as bandas altas da Serra do Araripe, onde o vento uiva e a lua some atrás de nuvem traiçoeira, vive um chamamento que arrepia até os mais corajosos. Dizem que, quando o sol se despe no horizonte e a névoa começa a rastejar pelas pedras, um uivo faminto corta o silêncio da ribanceira, um uivo tão profundo que parece vir do fundo da terra. Aí, meu amigo, não adianta firmar o pé no chão batido. Quem ouve esse chamado logo sente a carne arrepiar, o coração acelerar e a mão suar frio. Prepare o lampião e ajeite o chapéu, porque vou lhe levar pelas trilhas estreitas onde sombras mutantes se estendem até tocar o pescoço com garras geladas. Segure o fôlego que a caçada vai começar, e só Deus sabe quem sobreviverá ao uivo que ecoa nessa serra maldita. Eu me recordo exatamente do momento em que o uivo rasgou o silêncio da Serra do Araripe. Eu seguia pela trilha íngreme, sentindo cada pedregulho desnivelado sob meus pés nus, enquanto o crepúsculo tingia o céu de tons carmesim e púrpura. O vento frio se enroscava em minhas roupas como uma serpente traiçoeira, e minhas mãos, trêmulas, ajeitavam a lanterna cuja chama vacilava, projetando círculos trêmulos de luz na rocha áspera. Foi então que o ar estalou em agonia com um uivo profundo, antigo, tão voraz, que fez meus ossos reverberarem. Senti a pulsação do meu coração acelerar, quase me sufocando, e por um instante pensei em voltar. Mas algo dentro de mim reclamou. Ali, naquele instante, nascia minha caçada. Avancei um passo, depois outro, pressionando o corpo contra a inclinação, enquanto o uivo se repetia, cada vez mais próximo, mais brutal. A lanterna oscilava, e no feixe vacilante vi vultos oscilantes entre as pedras, sombras distorcidas que se esgueiravam, alongando-se feito braços famintos, tentando me alcançar. Meu instinto de caçador me fez erguer a lâmina curta que eu carregava no cinturão. Ainda que a lâmina fosse fina e a fera imensa, era tudo o que eu tinha para enfrentar o desconhecido. A cada estalo de galho, eu paralisava o corpo, prendendo a respiração, sentindo o mundo inteiro se fechar num instante letal. O uivo rompeu de novo, tão estridente que meus tímpanos latejaram. A terra tremeu sob meus pés, e percebi que o monstro, ou o que quer que fosse, caminhava sobre mim invisível, porém sentido em cada vibração. Lembrei das rezas que minha avó murmurava ao pé da cama, palavras simples, mas carregadas de poder. Sussurrei aquelas sílabas com os lábios roxos, buscando afastar o horror que se aproximava. Ainda assim, meus olhos se fixavam nas pedras esfumaçadas, aguardando o momento de revelação. Então, num lampejo de coragem, aproximei o feixe da lanterna para as entranhas da penumbra e vi o vulto, pelagem negra como breu, olhos alaranjados brilhando com uma inteligência demolidora, garras afiadas cravadas em rochas, e a mandíbula ligeiramente entreaberta, pronta para rasgar carne. Meu sangue gelou, mas a lâmina na mão latejava em minha pele, como um lembrete de que eu podia tentar lutar. Dei o primeiro passo ousado, e a fera recuou apenas um instante, como se me avaliando, desafiando-me em silêncio. O segundo uivo explodiu ao longe, convocando talvez outros ecos daquela maldição noturna. Eu avancei de novo, cada passo uma decisão entre a coragem e o caos, sentindo o pó levantar-se em nuvens alaranjadas. A respiração ficou ofegante, um tambor martelando na minha garganta. Quando cruzei o pequeno rio de águas rasas, a lama grudou nos meus pés, cada cristal de terra um obstáculo para a fuga. Mas, por um segundo fugaz, pensei em desistir, até que o uivo se tornou um rugido múltiplo, como se a própria montanha chamasse pelo seu primogênito. Vencido pelo medo, olhei ao redor procurando uma saída, uma fresta de luz no manto escuro.
vi uma trilha lateral, quase oculta, ladeada por cactos secos e mandacaros erguidos como sentinelas. A fera avançou, seu tronco colossal rompendo a vegetação com um estrondo de gravetos quebrados. Empunhei a lâmina, meu braço tremendo, e derrapei no cascalho solto ao tentar erguer a defensiva. A ferida na minha palma latejou com o frio da lâmina, mas senti algo renascer dentro de mim, a chama teimosa de quem não se rende. Corri por aquela trilha estreita, seguindo o uivo agora distante, cada passo uma oração muda. O luar, que antes fugira, rasgou as nuvens por um instante, banhando a serra em prata fria. Naquele clarão, vi as pegadas profundas na terra, marcas que não eram de homem, mas de algo ancestral, impresso no solo como um aviso. Parei e apoiei a lâmina na pedra, observando a carne crua e o pó vermelho. O uivo cessou, substituído por um silêncio tão pesado que doía nos ouvidos. Eu soube então que sobreviver era apenas a metade da promessa. A outra metade seria carregar comigo o segredo do que havia caçado naquela noite. E enquanto a trilha se dissipava no horizonte, senti o peso de cada passo, de cada suspiro, de cada olhar trocado com a escuridão. O uivo da serra do Araripe se tornara parte de mim, ecoando no meu sangue e nas minhas veias, lembrando-me de que a noite guarda horrores que apenas o coração de um caçador pode enfrentar. O segundo uivo ecoou como um trovão primitivo, e num instante minha lanterna fraquejou, lançando flashes de luz que mal rasgavam a escuridão. Eu estava parado na entrada de um desfiladeiro, cada respiração um esforço para manter o fôlego firme. O feixe trêmulo iluminava pinceladas de rocha úmida e musgos petrificados, mas era insuficiente para me dar segurança. Quando o facho vacilou de novo e apagou por completo, senti o vazio engolir meus sentidos. O calor subitamente se tornou gelado, e o ar estalou em silêncio mortal. Eu estendi o braço procurando o maçarico de reserva, respirando com dificuldade enquanto minhas mãos tateavam o bolso do casaco. Os dedos encontraram o metal frio, mas o mecanismo emperrou e a chama não surgiu. Por alguns segundos, eu pensei que seria engolido pela escuridão. Meu coração retumbava no peito. Cada batida parecia um sino de morte. Então, com um clique desesperado, o maçarico roncou e uma pequena chama brotou, lançando um círculo de claridade instável que tremia como coração trêmulo diante do perigo. A luz fraca mal podia combater as sombras que se contorciam entre as pedras, mas era tudo que eu tinha para enfrentar a fúria noturna. Eu avancei, cada passo um pacto silencioso com a coragem que restava, sentindo o feixe vacilar a cada estalo de galho distante. A parede rochosa à minha direita era lisa, exalando umidade que pingava no chão, formando poças miúdas que refletiam o lampejo trêmulo. Tentei ignorar o som do metal arranhando a rocha ao meu redor, mas a sensação de estar cercado aumentava a cada pulsar de adrenalina. Em outro momento, o maçarico falhou de novo, e o facho se retraiu em sombras tão grossas que meus pés pareciam caminhar sobre o nada. Eu prendi o ar nos pulmões, e no escuro absoluto ouvi o sussurro da própria escuridão, uma lamentação ancestral que ecoou direto na minha alma. A pele se arrepia e o suor frio desceu pelas minhas costas. Foi então que, por reflexo, agitei a mão para frente e senti a rocha áspera contra meus dedos, marcando um ponto de referência no vazio. Respirei fundo e melhorei o aperto no maçarico, forçando o gatilho até a chama renascer, dessa vez mais viva, serpenteando como cobra faminta. A luz voltou a iluminar o palco atormentado, revelando sombras esticadas até o limite da visão, arredondando-se como alcovas onde a fera poderia se abrigar. A cada passo, eu me agarrava à frágil luminosidade, movendo-me com pés cautelosos sobre as pedras soltas. O vento uivava entre as fendas e a chama oscilava, projetando vultos dançantes que arranhavam meu olhar
com garras feitas de medo. Eu segurei o maçarico com ambas as mãos, sentindo o calor subir pelos braços, e avancei mais fundo no desfiladeiro. Cada pedra raspava a sola das botas, deixando riscas no cascalho, um rastro de presença humana que a escuridão não conseguia apagar. O uivo soou de novo, surgindo de um ponto indefinido, distante, mas tão próximo que parecia rasgar minhas entranhas. Sustentei a luz, enfrentando o vazio prateado que se estendia adiante. Talvez aquele lampejo fosse tudo o que eu precisava para sobreviver. Um segundo de claridade num mar de trevas. Aquele instante em que o medo encontra a determinação e, apesar de tudo, escolhe avançar. As sombras entre as pedras começaram a ganhar formas que meu olhar mal conseguia decifrar. Elas se estendiam como mãos famintas, tocando o ar com dedos gélidos que pareciam antecipar a presença de algo ancestral. Elas se estendiam como mãos famintas, tocando o ar com dedos gélidos que pareciam antecipar a presença de algo ancestral. Elas se estendiam como mãos famintas, tocando o ar com dedos gélidos que pareciam antecipar a presença de algo ancestral. Elas se estendiam como mãos famintas, tocando o ar com dedos gélidos que pareciam antecipar a presença de algo ancestral. Elas se estendiam como mãos famintas, tocando o ar com dedos gélidos que pareciam antecipar a presença de algo ancestral. Elas se estendiam como mãos famintas, tocando o ar com dedos gélidos que pareciam antecipar a presença de algo ancestral. Elas se estendiam como mãos famintas, tocando o ar com dedos gélidos que pareciam antecipar a presença de algo ancestral. Elas se estendiam como mãos famintas, tocando o ar com dedos gélidos que pareciam antecipar a presença de algo ancestral. Elas se estendiam como mãos famintas, tocando o ar com dedos gélidos que pareciam antecipar a presença de algo ancestral. Elas se estendiam como mãos famintas, tocando o ar com dedos gélidos que pareciam antecipar a presença de algo ancestral. Elas se estendiam como mãos famintas, tocando o ar com dedos gélidos que pareciam antecipar a presença de algo ancestral. Elas se estendiam como mãos famintas, tocando o ar com dedos gélidos que pareciam antecipar a presença de algo ancestral. Elas se estendiam como mãos famintas, tocando o ar com dedos gélidos que pareciam antecipar a presença de algo ancestral. Elas se estendiam como mãos famintas, tocando o ar com dedos gélidos que pareciam antecipar a presença de algo ancestral. A cada movimento da lâmpada, as sombras dançavam em silhuetas distorcidas, provocando meu medo e me impulsionando a seguir adiante até o desconhecido. Quando me recuperei do susto, senti cada músculo do meu corpo endurecer, como se fosse um tronco petrificado. O vento, que antes trazia apenas o aroma da madrugada, agora soava como um aviso sinistro, soprando entre as rachaduras das pedras e alimentando um frio que se enroscava nos ossos. Então, um estalo seco cortou o silêncio. Um estalo que parecia vir de um galho partido, mas carregava um peso estranho, como se a própria terra tivesse se fraturado. Meu coração saltou na garganta e a lanterna balançou na minha mão, lançando luzes vacilantes sobre as encostas íngremes da Serra do Araripe. Senti o sangue gelar, percorrendo minha espinha como lâmina afiada. Fiz um ligeiro giro para tentar localizar de onde vinha aquele som. Mas meus olhos encontraram apenas sombras que dançavam nas rochas, formas distorcidas que se mesclavam com o contorno do desfiladeiro. Cada estalo subsequente ecoava como um trovão contido, embalando o ar com uma tensão quase tangível. Senti a terra tremer sob meus pés, um tremor sutil, porém suficiente para me lembrar de que ali havia algo enorme, algo que não pertencia àquele mundo. Respirei fundo, tentando manter a calma, mas o ar parecia se contrair, obedecendo a uma vontade própria. O sino distante soou em minha mente, cada badalada em sincronia com as batidas do meu coração, convidando um medo ancestral a se servir de minha coragem.
A cada segundo que passava, a escuridão se adensava, como se um manto espesso fosse puxado sobre mim, bloqueando qualquer réstia de clareza. Eu pisquei e o lampejo da lanterna revelou um vulto gigantesco espreitando atrás de uma elevação de pedra. Por um instante pensei ver olhos incandescentes, mas o lampejo sumiu antes que eu pudesse confirmar. Engoli em seco, sentindo o sabor amargo do pânico. Minha mão apertou com força o cabo da faca, única proteção que eu tinha contra o desconhecido. O estrondo chegou então com força total, não mais discreto, mas abafado, como se alguém tivesse batido um tronco contra o chão com um martelo invisível. O impacto ressoou nas paredes rochosas do desfiladeiro, multiplicando-se em eco satânico. Foi impossível ignorar. Algo estava vindo em minha direção, algo que movia a rocha e o medo com a mesma intensidade. Por um instante, meus pensamentos se embaralharam entre a vontade de fugir e a necessidade de entender. Lembrei das histórias de meu avô, dos causos de lobisomens e espíritos errantes do sertão, e senti que aquele som era a assinatura de algo muito pior. Um lamento de presas afiadas, pronto para perfurar o silêncio. Concentrei-me na trilha sob meus pés, tentando deslizar pelas pedras sem fazer barulho, mas cada passo parecia anunciar minha presença. O estrondo ecoava novamente, mais próximo, mais cruel. Meus joelhos cederam por um segundo e eu quase derramei o lampejo da lamparina. Recuo até encostar as costas em uma parede de pedra lisa, sentindo a frieza da rocha como um consolo gélido. Foi ali, naquele ínfimo momento de pausa, que ouvi o estalar de galhos caindo ao longe, seguido de um rosnado profundo, animal, que reverberou até dentro dos meus ouvidos. A faca tremeu em minha mão e eu soube que não estava lidando com lenda, mas com algo vivo, inteligente e faminto. Sem pensar, lancei a lamparina na direção do desfiladeiro, iluminando uma parede de pedra úmida. As gotas refletiram o brilho trêmulo, criando um espetáculo macabro de luz e sombra. Foi o bastante para me dar tempo de correr. Impulso puro, coração em chamas. Senti a faca cair no chão rochoso, mas segurei a lanterna com firmeza e avancei morro abaixo, escorregando em pedregulhos soltos e arranhando meus braços nas arestas afiadas. O uivo nas ribanceiras havia se acalmado, mas o silêncio que se seguiu era tão espesso que parecia deformar o ar ao meu redor. Eu senti o peso daquele instante como um punhal cravado no coração, e minhas mãos suavam frio enquanto seguravam firme a lanterna. A escuridão parecia rir em razão da minha luz vacilante, tentando me esmagar com seu manto denso. Foi então que percebi. Não bastava fugir ou espreitar, eu precisava enfrentar o vazio chocante que se estendia diante de mim. Avancei um passo, sentindo a gravidade do medo tentar me puxar para trás, como se a própria noite quisesse me engolir. A cada respiração pesada, eu buscava forças no fundo da alma, lembrando das palavras duras que meu avô disse uma vez sobre como até o homem mais simples pode erguer coragem suficiente para lutar contra o inferno. Eu sussurrei essas palavras interiormente, repetindo cada sílaba como um cântico de guerra. A lanterna surgiu à minha frente, lançando um círculo de luz trêmula que, embora pequeno, era uma barricada contra a escuridão. Então, algo se moveu no final do desfiladeiro, uma silhueta baixa e ágil, avançando com olhos brilhantes como carvões. O músculo do meu braço tremeu, mas ergui a lamparina para iluminar aquela forma que se aproximava rapidamente, cortando o invisível véu noturno. A sombra se deformou, revelando a silhueta de um animal de proporções grotescas. Pelagem negra e brilhante, costelas protuberantes, patas criminosas prontas para desferir o golpe fatal. Eu avancei, levantando a lâmina curta que segurava, uma arma forjada por mestres serranos, afiada o bastante para cortar o vento. Cada passo meu fazia o cascalho ranger sob as botas, mas eu superei o ruído, concentrando-me no brilho ofuscante da criatura. O confronto era inevitável.
O silêncio que nós dois rasgávamos era a própria batalha, e cada respiração um disparo que anunciava o embate. Senti o cheiro acre de ferro e suor no ar, misturado ao odor de terra úmida. Quando a besta saltou, eu ergui a lâmina em um bloqueio instintivo, sentindo a força do impacto ricochetear pelo meu braço. O som metálico ressoou pelas paredes rochosas, ampliando cada vibração como um trovão contido. Eu empurrei o corpo da criatura para trás, mas ela se esquivou com agilidade bestial, rosnando enquanto se preparava para o próximo ataque. A lamparina caiu, espalhando faíscas no chão, mas consegui impedir que ela se apagasse, segurando-a firmemente. Aquele momento era tudo. Luz contra a escuridão, homem contra fera, princípio contra fim. O barulho da madeira se quebrando ecoou como um aviso de que a natureza inteira estava em alerta, observando meu desempenho contra o desconhecido. Cada golpe que eu desferia era guiado pelo instinto de sobrevivência e pelo desejo de restaurar o silêncio verdadeiro, aquele que não encerrasse segredos sombrios, mas trouxesse paz. Concentrei todo o peso do meu corpo na lâmina, sentindo o metal se aprofundar no pelo denso da criatura, e um rugido atroz se ergueu, fazendo a terra tremer. A adrenalina percorreu minhas veias e meu pulso martelava tão forte que achei que fosse explodir. Então, percebi que a força da fera diminuía. Ela hesitou, balançando a cabeça com fúria contida. Aproveitei o instante para golpeá-la novamente, desta vez com precisão cirúrgica, cravando o aço onde o pelo era mais fino. A batalha atingiu seu clímax quando, num último esforço, ergui a lâmina para um golpe final. A fera rugiu, buscando me trucidar, mas a vitória humana prevaleceu. A lâmina cortou o ar e a carne com um som úmido, silencioso de tão profundo, e a criatura caiu. O silêncio brotou em seguida, diferente daquele que me engolia no início. Era um silêncio limpo, pulsante, com a vitória e o alívio. Quando o último eco do rugido abandonou as paredes do desfiladeiro, restou apenas um silêncio tão denso que parecia vivo. Eu estava ali, de joelhos no chão pedregoso, as mãos apoiadas na rocha fria, sentindo cada batida do meu coração reverberar como um tambor ancestral. A lâmpada de óleo balançava levemente em minha mão trêmula, lançando um feixe de luz vacilante que iluminava fragmentos de escuridão. Cada partícula de poeira parecia flutuar em câmera lenta, como se tivesse vida própria. Fechei os olhos por um instante, tentando ordenar meus pensamentos, mas tudo que vinham eram fragmentos de memória. O uivo dilatando o tempo, o estalo das pedras sob patas invisíveis, a fúria incandescente dos olhos da criatura enquanto eu brandia minha lâmina. Quando cruzei os braços sobre o peito, senti o peso do aço frio repousar contra minha pele machucada, lembrando-me de que ainda respirava, de que ainda existia no limiar entre o ontem e o amanhecer. Foi então que percebi um som distante, quase imperceptível, um sibilo nas bordas do vento, um suspiro arrastado pelas correntes de ar que subiam da fenda rochosa. A natureza parecia sussurrar um aviso, e eu ergui a cabeça, escutando atentamente cada detalhe. O silêncio se tornou um palco para sons minúsculos, o gotejar de uma gota de umidade, o rangido de uma raiz rompendo o solo, o farfalhar de folhas secas que resistiam à iminente chuva. Eram ecos de vida e morte, entrelaçados na penumbra, assim como meus próprios medos se misturavam à determinação que brotava no peito. Caminhei alguns passos, cada movimento calculado para não romper o véu precário que me protegia do desconhecido. O chão cedeu levemente sob meu peso, soltando pequenos estilhaços que caíram em um ritmo irregular, como batidas de tambor celestial. A lamparina balançava sobre minha cabeça, criando sombras dançantes nas paredes de pedra. Sombras que pareciam contar histórias antigas. Algumas lembravam mãos estendidas, outras apresentavam formas quase humanas, todas convergindo para o mesmo tema: o despertar de uma força primordial.
Eu podia sentir a reverberação desse poder em meus ossos, pulsando com um ritmo próprio, alheio ao tempo dos homens. Quando cheguei ao centro de uma clareira natural, delineada por rochas que formavam um arco irregular, apoiei-me nas pedras desgastadas. A brisa sibilou novamente, e eu pude ouvir um eco que se expandia em múltiplas vozes, um coro fantasmagórico de lamentos e preces, como um ritual antigo que ecoava desde eras remotas. Meu sangue ferveu diante da lembrança de que a criatura que eu enfrentara era apenas um emissário dessa força primitiva, um guardião de segredos sepultados sob a terra. A lamparina refletiu na umidade que escorria das paredes, revelando rastros obscenos, marcas de garras e gotejamentos escuros que formavam linhas tortuosas, como inscrições em uma língua anterior à história. Sentei-me no chão, exausto, mas em paz. Havia algo de fascinante naquele silêncio reverberante, uma sensação de transcendência que me elevava além do medo. Fechei os olhos e sussurrei uma prece em voz baixa, agradecendo por ter sobrevivido e implorando para que o desfiladeiro permanecesse guardião daquele segredo, que jamais fosse perturbado por mãos impuras. Quando abri os olhos novamente, o ar parecia mais leve, como se tivesse sido purificado pela minha determinação. Levantando-me, respirei. Fundo o ar frio da madrugada, sentindo cada célula do meu corpo despertar. Dei o primeiro passo em direção à saída do desfiladeiro e a lamparina brilhou com intensidade renovada, rompendo a penumbra com um raio de esperança. Enquanto caminhava para fora, percebi que o sol ainda não surgira, mas a aurora estava próxima, anunciada por um resplendor cru na linha do horizonte. Cada passo me levava de volta ao mundo dos vivos, mas eu sabia que jamais esqueceria aquele lugar além do tempo, onde o silêncio contou sua verdade em ecos que havia coragem suficiente para ouvir. O peso da lembrança tornou-se um amuleto invisível no meu peito, um lembrete de que o sertão possui almas antigas, inscritas em cada pedra e sussurradas em cada sopro de vento. Cada vez que eu fechava os olhos, via novamente as sombras dançando como espíritos libertos. E mesmo após tantos anos, quando fecho o punho, sinto o punho apertado da pedra fria, retendo a memória de um instante onde a vida e a morte se encontraram na penumbra de um desfiladeiro.